Olha só que bairro mais tranquilo, charmoso que a gente tem aqui. As casinhas maravilhosas. Gente, tá escrito aqui: Eckhard J. Toroschel, Rechtsanwalt, advogado. É, tá na placa ali. Olha essa que bonita. Grupo Escolar Duarte Coelho, Escola Municipal. Essa amarelinha. Também um prédio antigo. Esse aqui, Morada Bonfim. Tem até bonequinho que eu olhei lá atrás. Outra escola. Ensino de segundo grau. Escola de referência ensino médio de Olinda. Isso aqui. De 1701 a 1757. Igreja do Bom Jesus do Bom Fim. Eu não sei. Reconstruída em 1919 por iniciativa do irmão benfeitor Antônio Carlos Ferreira. E fica aqui na Rua do Bom Fim, no bairro do Carmo, em Olinda. Olha essa bougainville aqui que entrelaçou de um jeito tão bonito. Que lindo! Tudo bem? Saímos após o almoço em busca da Basílica do Mosteiro de São Bento. E até lá nós vamos registrar tudo que foi interessante e bonito para vocês. Eu acho que o vídeo vai ficar um pouco comprido, mas assiste até o final e deixa um like. É. Meu Deus, são tantas igrejas, tantas vilas. Linda. Nessa altura do campeonato, eu já entrei em uma rua, esqueci de olhar o nome. Agora, só quando tiver outro ponto de referência para olhar no Google. Vai vendo aí que é bonito assim mesmo, sem nome. Corre! Olha a coruja. Cheio de fala. Menino. Coisa mais linda. Olha lá, a polícia passa aqui direto. Importante ela passar porque tem muito turista e tem muita gente ai, eu tô um susto toda vez que dá uma. Olha que lindo. Igreja Nossa Senhora do Amparo. Já é outra, eu vou filmar ela só aqui, eu não vou descer porque com certeza ela não está aberta. Ah, você passou por ela assim, aquela que a gente sobe. Subiu e o cara parou a gente ontem. Ah, de ontem? É aquela. Não sei se você estava filmando a hora. A igreja fica situada no Lago do Amparo. É construída em 1613 pela Irmandade de Nossa Senhora do Amparo dos Homens Pardos. E menos de duas décadas depois foi destruída parcialmente por incêndio causado pelos holandeses em 1631. E em 1644 ela foi reconstruída. A visitação é aos domingos às 10 horas da manhã. Uma pequena curiosidade da história. Em 1631, a cidade de Olinda foi incendiada e saqueada pelos holandeses que haviam invadido o local no ano anterior. A cidade ficou em ruínas por conta do fogo. E ao todo foram 24 anos de domínio holandês, até que eles foram finalmente expulsos pelos portugueses. Desde então, algumas igrejas, a maioria, eu creio, foi reconstruída e reformada, restaurada. E até hoje está assim, tudo bem arrumadinho. E a maioria das casinhas são antigas e mantém até a cor, né? Que alguma época não tinha número e as pessoas falavam: ah, eu moro na casa vermelha, na casa rosa, na casa amarela da rua tal. Hoje tem números e mantém a cozinha só para ficar bonito mesmo, para a gente saber como era antigamente. E a gente está perdido mesmo. Estamos aqui andando pelas ruas e becos procurando um endereço e estamos meio perdidinhos aqui. Às vezes o GPS funciona, às vezes ele leva para um lugar errado, mas está tudo de bom aqui. Rota de pedestre, Pedro Dias Ateliê. Museu aí na frente. Capela de São Pedro. Ah, Museu de Arte Contemporânea, MAC. Ah, mas tá fechadinho.
O museu foi construído em 1722 para funcionar como prisão eclesiástica, ou seja, ali ficava quem cometia pecados contra a Igreja Católica. Entre esses homens de cor negra, que ao incorporar as religiões que traziam da África, eram acusados de feitiçaria. E de lá de dentro, os presos conseguiam assistir às missas que fica na capelinha em frente, que por sinal é minúscula. E alertas indicam que depois da primeira curva, mais adiante, está a casa do Alceu Valença, uma das casas oficiais dele, né? Vamos dar uma conferida, ver se a gente encontra ele, né? Cantar La Belle de Ju. Vou virar à direita e já vai tentar de cara com a casa do Alceu. De cara com a casa do Alceu, né? É. Bora. Pelo GPS aqui. Sim. Vou parar aqui na frente desse carro para saber qual que é a casa do Alceu. Gente, caranguejo, gostei. Boa tarde. Restaurante tem bastante. Casinha do Alceu, azul e branca. É a segunda vez que a gente passa por aqui. Olha essa casinha, que linda. Casinha do Alceu Valença. E tem até uma plaquinha ali, 182 Alceu Valença, o azulejinho. E fica aqui na rua do São Bento, essa rua que vai descendo até o convento que a gente está querendo te mostrar. É a Basílica e Mosteiro de São Bento. Olha essa porta, que coisa mais chora. É a porta de uma casa entalhada. Eita, e quebra o gelo logo. Praça Monsenhor Fabrício. Casinha colorida pra todo lado. Acho que o bairro mais agradável. Não é à toa que o seu mora aqui. Na verdade, ele tem vários imóveis em Olinda, né? Mas que ele mora aqui a gente não tem certeza. Essa Praça Monsenhor Fabrício fica em frente à Prefeitura de Olinda. E tem um busto de um Papa no centro. Casarão aqui. Governo Municipal. Está funcionando. Palácio Governador, muito obrigada. Prefeitura de Olinda. Ó, a prefeitura aqui então? Esse prédio aqui funcionou antigo palácio, hoje a prefeitura. Hoje a prefeitura. Passou a ser uma delegacia, Colégio de Filosofia. Ah. E a quarta casa ao lado direito, azulzinha, a casa do famoso cantor. É, eu vim aqui por causa dela, mas não sabia que era a prefeitura. Esse mês aí abre as duas para a visitação da igreja mais famosa de Olinda, que é o Tefriado. Obrigada, muito obrigada. Olha, uma casa de comida de novo. Que lindo, lá dentro tem um cajueiro. Gente, dá vontade de entrar só pra filmar, mas... Ah, é chato ficar entrando todo o restaurante sem... Eu já comi, já... Kombucha? Real kombucha. Ah, vende essas bebidas. Vende kombucha, é. Mas é tão lindo. Menino, tem até pisca-pisca. Ah, olha o que eu tava deixando de ver. Uma arte no meio da rua. Eu vou virar de novo pra lá, que tá sombra. Eu prefiro entrar na sombra, essas artes. Olha que casa mais linda, Júnior. Que coisa mais fofa. Mas tem uns pedaços caindo lá naquela... Essa não é habitada não, pelo jeito. Ah, não é habitada. Olha só, lá em cima tá tudo interditado. E aqui temos mais duas. Ora et labora. Em latim, que significa ora e trabalha. Era um dos lemas de São Bento, que significava que o discípulo deveria viver imerso na vida de oração, mas nunca desconectado da realidade, sem deixar de cumprir os deveres do cotidiano. O Mosteiro de São Bento de Olinda é o primeiro mosteiro beneditino do Brasil. Ele foi construído originalmente entre 1597 e 1599. Depois de ser destruído pelos holandeses, em 1631, foi reconstruído e levou mais um século até a reconstrução ser concluída. Aqui, ó, o Mosteiro de São Bento. Tem um brasão lá em cima. Novamente as duas. Ah, sim, estamos em horário de descanso. Aí as duas ela tá aberta. Sim. Se quiserem vir visitar, bom. Muito obrigada. Até mais. Obrigada. É Rua São Bento, Mosteiro de São Bento. É, tentamos. Não podemos ficar aqui até as duas da tarde, mas vamos deixar umas fotinhas aqui para vocês. Ele é considerado a igreja mais rica de Olinda. É totalmente barroca. Parede de cedro, telhado coberto com ouro, painéis no teto, colunas de arenito. O maior tesouro é o altar, com 14 metros de altura, folheado a ouro de um extremo a outro. Já que foi frustrada a entrada no São Bento, vamos ver a Igreja do Carmo. É, a entrada dela é aqui, mas não pode. É aqui à esquerda? Porque tá fechado aqui o portão. A estrada já mandou subir aqui, né? É. Mas eu vou ter que dar a volta, então, para entrar pela frente dela. Ah. Aqui seria uma entrada tipo dos fundos, né? Aham. Que o GPS Sim. queria que eu fosse. Cito, Companhia Independente de Apoio ao Turista. Legal. Uma polícia. Polícia pro turista.
E ali governo do estado, Secretaria de Educação, Sigismundo Gonçalves. Sou. Enquanto isso, vai aqui a dica que eu devia dar logo no início. Quando vocês quiserem visitar Olinda ou qualquer outra cidade turística, primeiro, coloque os pontos que você quer visitar no papel, o nome, procure no mapa o endereço e entre no site dos locais para você saber os horários de que vai estar aberto, o horário que vai fechar e o valor da entrada, se tiver. Para não ficar como a gente, perdidos e mal pagos, né? Alguns lugares a gente não pôde entrar, nem vai, porque perdemos tempo com isso, né? Sem saber o horário e fomos, batemos de cara com a porta fechada. Faz o Barbosa, nossa, o mercado gigante que eu vi na entrada. Isso mesmo, você agora deu atenção. Menino, e tá aberto, a gente pode entrar agora. Tem livraria, loja de artesanato, Marco da Moda, Museu de Mamulengo, teatro, sala de artes visuais, arte, cultura e lazer de terça a domingo, de 9 a 17 horas. Centro Cultural Mercado Eufrásio Barbosa. Ali mesmo tem uma igreja, na volta eu vou passar ali. É tanta coisa, esse mercado como é grande. Em volta dele tem aqui o canal, água, né? E essa mureta azul, bonita pra caramba. Vamos entrar aqui no mercado. É fresquinho. É um espaço bem grande. Ali é livraria e café, dá pra ler a placa. Aqui é o lugar de fazer teatro. Olha as janelas enormes no teto. Marco Pernambucano da Moda. Oxe, o que tem lá? Núcleo gestor da cadeia têxtil e confecção em Pernambuco. Ah, mas tá fechado? Tem umas carrancas aqui, ó. Fechado. Aqui eles fazem teatro, ó. Fernando Santa Cruz. Aqui um banheiro, um zelador ali. Espaço grande. E ali a área do café. Bom. Tá visto, esse horário não tem nada pra fazer aqui dentro. Livraria, café. Aqui, livraria, café. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. E aqui, artesanato. Tá aberto ali mesmo. Artesanato de Olinda. Olha que ave linda. Olha que linda. Tem rede, pano. Que lindo. E esse eu vou levar para Vitória, que está em Vitória, no Espírito Santo. Saímos agora e ali já tem duas casas enormes que não tem nome. Não sei se é comércio. Da Tapioca e Cia. Uma igreja. Gente, qual lugar aqui em Olinda que não tem uma igreja e uma ruazinha de casas coloridas? Essa é a igreja de São Sebastião, na rua 15 de novembro, no bairro Varadouro, de Olinda. Eu vou lá pra você tirar uma foto minha? A gente tava ali? Ah, mas não... era só descer de carro, né? Ali, ó, pousada. Pro outro lado, Ladeira de Olinda. A gente passou direto. A gente foi... É, ela foi pular, era só descer aqui. É, com caiada, é com cal, né? Casa caiada em janga. Aí ontem nós passamos aqui, então. É, né? Aqui o pessoal ficou querendo parar a gente aqui, ó. Outro aí de novo. Tem a praia ali também. É. Estamos de novo na Praça do Carmo para conhecer aquela igreja do Carmo ali à esquerda. E vamos estacionar aqui em frente à FOCA, Faculdade de Olinda. E vamos nos aproximar da igreja, que parece estar fechada também. Aqui é para pagar os pecados, então eu não tenho pecado, vou por aqui. Mentira. Tô de brincadeira, você vai por aí? Quem tem mais vai por aí. Nossa, mas ela é muito bonita. E podia estar aberta. Só que na hora do almoço eu tava almoçando e ela tava aberta. Agora, como é domingo, eu acho que ela fecha mais cedo e não abre mais. E eu perdi a oportunidade, porque eu não sei se vai dar pra voltar aqui amanhã. Vou pra outro lugar. Mas vou aproveitar que tô aqui e tirar uma foto. Vixe, aqui tem pitu, tem uns zubuzinhos lá em cima. E aqui tem um portal aqui, um arco.
Muito bonita, mas é um xixi aqui fedorento. Então, a igreja de Nossa Senhora do Carmo, do antigo convento de Santo Antônio do Carmo de Olinda, teve sua construção iniciada em 1580, quando a Ordem dos Carmelitas se instalou em Olinda. Foi destruída em 1631 pelos holandeses e em 1704 começou a reconstrução dela. Aqui já dá para ver a praia, vamos lá ver. Pequenininha. Vou voltar e eu já quero conhecer a praia de Olinda, que eu não conhecia ainda. Olha uma janela. Ai, uma janela aberta. Que legal. Mas só dá pra ver isso também. Se todas estivessem abertas, né? Dava pra ver mais coisa. Ver se tem horário de funcionamento aqui. Tem. Ah, não. Horário de missa, domingo das 8 às 11 horas. Tá apagado, mas é isso que tá escrito. As portas, várias portas. Se tivesse todas abertas, imagina como fica bonito lá dentro. Ai, janelas abertas lá em cima. Queria tanto conhecer por dentro. Mas tá visto, né? Depois a gente conhece por fotos. Fica assim. Eu sou uma pessoa iluminada. Vamos lá. Tem um coreto ali embaixo. E tem esse. Você tira pra mim? Aqui o cruzeiro. A foto do cruzeiro. Ó, oh, vai começar a concentração. E os ensaios vocês verão no próximo vídeo. Espero que vocês tenham aprendido a principal dica: olhar os horários antes de visitar o local. Muito obrigada por ter assistido. Fique com Deus. Um grande abraço. Vou e mais.